Vacina da Mikauzin. A primeira vacina que ela da vida dela, ela não vai nunca mais esquecer. Vai tirar a roupinha dela. Vai dar injeção nela, no bumbum dela. Vai dar injeção da Mikauzin no bumbum dela. So, I don't like Manchester United, by the way. Okay. So this is oral. It's a sweet liquid. It vaccinates against rotavirus. And babies like it. She'll be a little bit surprised because she's never had anything like that before. Good, you can finish it. I'll be back in a second. Tá olhando pra câmera, ó. Oh. Nossa. É só um pouquinho, velho. Nossa, enfiou até o fundo da garganta dela. Tá babando. Tem mais um pouquinho. É porque ela tá devolvendo. É só um pouquinho. Agora você pode imprimir o resto. Ô, papai, eu não gostei desse negócio, não, papai. Eu prefiro uma Eu gostava mamadeirinha. da gotinha quando eu tomava essas gotinhas. Eu preferi uma mamadeira, papai. Tenta comer um pouquinho. See how alert she is? She's smiling, she's moving, she's making me. Ô, papai. We're done, we can pick her up. Ô, papai, eu não gostei, não, papai. Okay, it's all fine. É, papai, passou, papai. Yes, you can pick her up. She's good to go.